Lamentamos, pessoal, informar a notícia que acaba de chegar nesta sexta-feira, que entristece fãs. Essas e outras informações daqui a pouco, mas antes eu peço a você que é novo aqui, se inscreva, ative o sininho, deixa seu like e vamos às notícias. E abrimos, pessoal, esse vídeo com a notícia, gente, envolvendo uma das grandes atrizes da televisão brasileira, Glória Menezes. Isto mesmo, atriz, né, gente, que é famosa aí por mais de 50 anos de carreira, deixa um legado maravilhoso na televisão, no teatro e também no cinema. Ela que ingressou na vida artística com um grupo jovem de teatro na década de 50, começou a despontar nas telonas, gente, na televisão na década seguinte, protagonizando a primeira novela brasileira, O Culpado, de 63, na antiga TV Excelsior. Na trama, né, gente, ela vivia aí um par romântico com o marido Tarcísio Meira, de 35 a 2021. Parceria, né, de vida que se repetiu em dezenas de outros trabalhos na televisão. Eles se casaram em 62 e tiveram um único filho. E também, né, gente, bem ator, Tarcísio Filho, que nasceu em 64. Com a união, o artista se tornou padrasto de João Paulo e Maria Amélia, filhos do primeiro casamento da atriz, arranjado pela família com o primo dela. Essa grande atriz, né, pessoal, que consolidou-se como uma das maiores atrizes do Brasil, protagonizando diversas novelas e séries, com destaque para Lara, Diana e Márcia, múltiplas personagens, muitas personalidades da mesma mulher em Irmãos Coragens. Para quem não sabe, né, gente, essa querida atriz passou por sérios problemas de saúde. E agora, né, gente, para quem não sabe também, chegou a perder o seu marido para Covid-19. O seu marido, Tarcísio Meira, que tinha 85 anos na época, morreu, né, em decorrência das complicações da Covid-19. Ele estava internado, né, junto com sua esposa, a Glória Menezes. Mas o estado dele evoluiu de maneira mais complicada, necessitando ser entubado na unidade de terapia intensiva na UTI. Tarcísio teve a realizar sessões de diálise, né, de contínua também, devido, né, gente, aí, à gravidade da doença, pessoal, isto mesmo. É uma notícia, né, gente, que entristece principalmente os fãs aí dessa grande atriz brasileira. Ela também chegou, né, pessoal, a ser hospitalizada também com Covid-19. Passou por tudo isto, né, gente, aí, e agora, né, pessoal, infelizmente, para os fãs dessa querida artista, não vão poder mais vê-la na novela, pessoal, principalmente nas novelas. Isso porque ela acabou, né, gente, então, na verdade, deixando, né, gente, essa parte artística, se aposentando das novelas, né, gente, como podemos ver, ela sempre esteve presente, né, nas novelas, e faz muitos anos, né, que ela não aparece em novos trabalhos e projetos na televisão. É uma grande, né, gente, atriz que deixa saudades. E muitas pessoas têm saudade, né, gente, dessa grande atriz brasileira. Ela que é pouco vista, né, gente, por alguns internautas nas redes sociais, mas seu filho sempre, né, gente, composta, né, fotos juntos dos dois. Aos 89 anos de idade, Glória Menezes também fez uma rara aparição junto do seu filho Tarcirzinho, isto mesmo. Isso porque Mocita Fagundes, que é nora de Glória Menezes, compartilhou um clique raro da atriz em suas redes sociais. Então, apenas com esses cliques raros, né, a gente podemos matar a saudade dessa grande artista brasileira. Nesta última sexta-feira, Mocita, né, publicou uma foto do marido Tarcísio Filho com a mãe, Glória Menezes. Aos 89 anos, a imagem, né, gente, é um precioso registro da atriz, que anunciou a aposentadoria em 2016, após 57 anos de carreira. Afastada dos palcos e da vida pública, a atriz atualmente mora no Rio de Janeiro. E podemos, né, matar, né, gente, essa saudade apenas com as novelas reprisadas na televisão, né, gente, aí, para matar essa saudade dessa grande artista brasileira. E se você sente saudade, né, pessoal, das atuações em personagem dessa grande artista também, deixa aqui nos comentários, queremos saber a opinião de vocês sobre isto.
E é isso aí, gente. Vamos agora, pessoal, para outra notícia, gente, que é bastante triste. Infelizmente, pessoal, após a morte de uma veterana atriz famosa, Regina Viana, isto mesmo, a atriz de Dance Days, sofreu um AVC e morreu, infelizmente, aos 81 anos de idade. Infelizmente, né, gente, a triste perda, a veterana havia passado 4 dias internado por conta de um AVC, isto mesmo. Segundo as informações do site G1, a morte da artista foi confirmada pela família. O corpo de Regina foi cremado. A famosa trabalhou em diversas novelas na TV Globo, como o clássico Gabriela, de 1975, e também Planeta dos Homens, exibida entre os anos de 1976 a 1982. Além deles, outros projetos foram destaque na carreira de Regina. Por exemplo, o Rebu, de 1974, e a série Dance Days, a qual, né, pessoal, aí, a atriz ficou bastante famosa lá de 1978. Isto mesmo, né, gente? Infelizmente, uma triste perda, né, gente, para quem curte muito, né, gente, os trabalhos dessa grande artista, principalmente nas novelas. A atriz ficou 4 dias, gente, aí, infelizmente, internada. O corpo, né, pessoal, da atriz foi cremado aí, e muitos fãs, principalmente, né, gente, os famosos, lamentaram a triste notícias, e ela recebeu lindas homenagens após o seu falecimento. O AVC, né, gente, acontece, para quem não sabe, após alteração sanguínea no cérebro decorrente da morte das células da região. Este acidente, né, pessoal, pode acontecer pela obstrução ou rompimento dos vasos sanguíneos, isto mesmo, pessoal. E se vocês já passaram, né, gente, por algo assim parecido, perder um ente querido de vocês por conta, né, gente, do AVC, deixa aqui nos comentários, queremos saber a opinião de vocês também sobre isto, né, pessoal. Também se vocês conheciam essa querida artista, né, gente, que infelizmente morreu, a atriz Regina Viana, deixa aqui nos comentários também. Ela que era famosa de novelas como Dance Days, como disse para você, e também o Rebu, aos 81 anos de idade, perdeu a sua vida. Ela vinha sofrendo muitos problemas de saúde, e ela sofreu, na verdade, um acidente vascular cerebral hemorrágico na terça-feira passada, e estava internada desde então. A informação foi confirmada por familiares e também, né, gente, aí, o hospital. Essa triste notícia dessa grande artista brasileira recebeu muitas homenagens hoje, principalmente após completar, né, de mais um mês, na verdade, 3 meses, na verdade, dessa grande artista brasileira. E ficou sentimentos, né, pessoal, familiares e amigos, e que descansem em paz.